Já deu para perceber, não é? Tem algo de surpreendente acontecendo. É tempo de Natal. Já reparou que nessa época ficamos todos mais felizes? Dizem que é a tal magia do Natal. Fazemos coisas que nem esperamos. Só mais esse, tá? Ficamos mais generosos, mais emotivos e nem se fala. Procuramos fazer o melhor. Olha aí, conseguiu! Aproveitamos bons momentos e momentos ainda melhores. E assim, todo mundo se diverte. Afinal, o Natal do Midway tem uma super promoção esperando você. A cada R$50 em compras, concorra a um Cruze Sedan, um Chevrolet Spin e um Sonic. São três carrões zerinho. Olha a magia do Natal aí. Aproveite. Natal Midway Mall. Tempo de gente muito mais feliz.